Agora você vai conhecer um pouco melhor as qualidades da câmera digital sem espelho Alpha A7. Mais um produto com assinatura Sony que você encontra com o melhor preço na Video Solution. A digital sem espelho Alpha A7 da Sony fornece as proezas de uma imagem de uma full frame e a conveniência e versatilidade de uma câmera sem espelho. Isso porque incorpora um sensor CMOS Exmor de 24.3 megapixels. A taxa ISO normal da Alpha A7 é de 100 a 25.600. Processador de imagem Bionz X oferece rapidez e velocidade de operação como 5 quadros por segundo em modo fotografia contínua. A LSI frontal aprimora os estágios iniciais do processamento de imagem, resultando em detalhes mais naturais e tons mais ricos, além de ruído mais baixo, seja em imagens paradas ou filmes. A saída RAW 14 bits preserva os detalhes fornecidos pelo sensor durante o processo de conversão A para D. Um sistema de foco automático e híbrido aprimorado combina detecção de fase de 117 pontos com detecção de contraste de 25 pontos para alta velocidade e precisão. O controle AF New Eye permite uma detecção de olhos altamente precisa para fotos que têm como foco diretamente o olho do assunto, mesmo quando eles estiverem parcialmente desviados. Os vídeos em Full HD de 1080 com taxas de quadro de 24p, 60i e 60p são suportados pelos codecs AVHD e MP4. O LCD Extra Fine inclinável de 3 polegadas facilita fotografar em ângulos altos e baixo, se movendo 84 graus para cima e 45 graus para baixo. A tecnologia White Magic funciona para uma melhor visibilidade em luz clara. E com as capacidades Wi-Fi e NFC integradas, a transferência de imagens fica muito mais fácil. A sapata multi-interface da Sony expande as opções de compatibilidade para flashes, microfones e outros acessórios. Se você gostou desse modelo da Sony e quer garanti-lo o mais rápido possível, vá no nosso site www.videosolution.com.br.